Vamos lá então para mais uma etapa. Não esqueça, inicialmente já peço logo para você deixar o seu like, senão você acaba esquecendo, as pessoas esquecem mesmo. Então dá aquele like aí no nosso vídeo aí para poder deixar cada vez mais as pessoas informadas, dar um jeito desse vídeo subir para que mais pessoas possam ter também contato com a nossa ideia, com o nosso projeto. E também se você puder compartilhar, eu agradeço. É sempre bom lembrar. Bom, essa videoaula eu vou falar aqui agora já em si do processo passo a passo. Aquela primeira videoaula foi só para a gente ter um contato inicial. Mas vamos continuar aqui. Essa parte aqui, que é a parte de baixo da vassoura, eu vou chamar de taco. Eu não sei se o nome é esse. Eu falo taco. E só para relembrar aqui, para a gente recapitular, ela tem aqui a medida que a gente usou aqui é 23 centímetros. Olha lá, 23, deixa eu acertar aqui, 23 centímetros por 4,5. Por 4,5, aqui tem 2 na lateral, a lateral dela tem 2 e vão ser duas peças dessa aqui. Eu já deixei adiantado aqui as marcações que a gente vai fazer da furação. A gente vai ter que fazer furações. A broca que eu vou utilizar é a broca 11. 11 milímetros, broca para madeira, preferencialmente. A broca para madeira, você pode fazer o furo com uma broca menor, só para marcar o furo, e depois vem furando com a broca maior. Esse furo tem que ficar bem retinho, hein? Ele não, ele tem que ficar. Eu vou fazer assim como se você estivesse furando. Vou imaginar que aqui é a posição que você está furando. Ele tem que ficar o mais reto possível. A gente tem que evitar furar assim e furar assim. Tenta furar bem reto, 90 graus. É claro que você vai estar furando nessa posição aqui, em pé, né? Você olhando de lado, você vai estar furando assim. Evita furar assim e furar assim, que senão as suas cerdas, a piaçava da vassoura, depois vai ficar para a direção do furo. Então aqui, a gente primeiro vai marcar, vou pedir para vocês terem um pouco de paciência agora e atenção, né? Porque a gente vai marcar a posição dos furos. Você não pode simplesmente chegar aqui e sair furando, eu vou furar aqui, aqui e ali, porque eu acho que vai ficar legal assim. Tem que manter uma certa simetria, porque senão a vassoura vai ficar toda bagunçada. Ela não vai ficar certinha, bonitinha. Então, como que a gente vai fazer? Vamos medir aqui o meio dessa madeira. Meio aqui. E aqui a gente mede o meio também. Pega aqui. Para você ver que eu estou fazendo tudo. Pode usar um esquadro, né? Eu estou fazendo com a régua mesmo. E traço uma linha dividindo no meio. Traçar uma linha dividindo no meio. Eu já adiantei aqui para ficar melhor para a gente. Então a gente vai ficar com duas metades aqui. E cada uma dessas metades, você faz o processo de novo. Você marca o meio aqui, desse pedaço aqui. Marca o meio desse pedaço aqui e traça uma outra linha. Na parte de cá, você também faz isso. Marca o meio aqui. Marca o meio aqui. E traça uma nova linha. Ou seja, no final a gente vai ter três linhas. Uma no meio, certinho, uma na ponta e outra na ponta. E todas elas divididas certinho. E agora, vamos marcar o primeiro furo que vai ficar nessa parte de cima aqui, ó. Você fazendo com calma, parando, pausando o vídeo, fica melhor. Eu vou medir daqui, da ponta, da parte aqui, da extremidade direita, da ponta aqui para cá, 3 centímetros. Até coloquei já aqui o 3 aqui. Vou medir daqui para cá, 3 centímetros. 3 centímetros. E vou marcar onde vai ser o centro do primeiro furo. 3 centímetros. Marquei aqui, 3 centímetros. E a partir desse primeiro furo aqui, eu vou fazer nas outras marcações. Vou fazer 8 marcações. Vou fazer essa e mais 7. No final vão ficar 8 marcações. De 2 em 2 centímetros. Deixa eu só tentar só aproximar aqui.
para ficar mais claro. Olha só. Deixa eu melhorar o foco aqui. Olha lá. Eu marquei aqui inicialmente 3 centímetros. Fiz a minha primeira marcação aqui. Aqui é onde vai ficar o primeiro furo. E daqui para cá, eu vou fazer o segundo furo. Vou medir aqui 2 centímetros e meio. Na verdade, 2 centímetros e meio. Marquei aqui 2 centímetros e meio. Aí vem fazer a outra marcação. 2 centímetros e meio. A minha régua tá maior aqui, mas isso aqui é mancha dela. 2 centímetros e meio aqui. Sempre de 2 centímetros e meio, 2 centímetros e meio. E você vai fazendo, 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 fazendo até o finalzinho aqui. A gente vai ficar com 8 furos, 8 marcações. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E do lado de cá, você vai fazer o mesmo, só que no sentido contrário, da esquerda para a direita. Lembra que você começou aqui da direita para a esquerda, marcou 3 centímetros e daqui de 2 centímetros e meio você chegou até a ponta aqui. Aqui você vai fazer o contrário. Vai marcar 3 centímetros, até deixei desenhado aqui, o primeiro furo, e aí 2 centímetros e meio, 2 centímetros e meio, você vem marcando os outros, faz mais outro furo. Outros furos, no final, mais 8, né? No final, a gente vai ficar com 16 furos. Eu vou lá fazer a furação agora, é só deixar marcadinho. Eu vou fazer a furação com calma, vocês vão ficar acompanhando aí o vídeo da furação. E depois eu volto que quando ela estiver furada, vai ficar melhor para entender o porquê desse processo. Você não pode furar ela certinha, não. Você pode reparar aqui que esse furo no final vai ficar aqui e o outro vai ficar um pouquinho para o lado aqui. Eles não ficam em linha reta, ó. Tá vendo? Eles ficam sempre defasados um do outro. Eles ficam... Quando fizer a furação, vai ficar mais claro de ver isso. Vamos lá ver o vídeo da furação? Só lembrando, eu vou usar aqui a broca 11, tá? Daqui a pouco a gente volta. Pronto. Ficou assim, né? Olha só. Vê como é que deu para enxergar legal. Se você tiver uma vassoura dessa em casa, ou uma desse tipo que tem os furinhos, você até percebe que ela é confeccionada assim. Isso para quê? Se você fizer em linha reta, o furo vai ficar sempre um espaço, um vão, e não pode. Você pode até reparar, ó, como é que eles ficaram fazendo zigue-zague, ou ficaram intercalados. Então, eu agora vou dar uma pausa aqui, e no outro vídeo eu vou estar falando sobre... dando início ao processo mais interessante, que é o processo de confeccionar as fibras, que são as cerdas da vassoura, e vamos desfiar as garrafas PET. Só que pra gente ver, tá vendo? Eu arrumei outra madeira até igual, tá vendo? Ela vai colar aqui, ó. Ela vai colar aqui, depois que estiver pronta, e a vassoura vai ser isso aqui, ó. Eu tenho as cerdas aqui, ela olhando de lado, ela vai ficar aqui, ó. Assim. E o cabo vai vir aqui, vai encaixar nessa parte aqui. Olha que bonitinho, ó. Como é que ficou. A gente vai colar, depois você pode fazer um desenhozinho aqui, ó. Pode fazer um desenho de um lado, do outro, assim, cortando para ficar mais bonitinho. Pode pintar, mas é basicamente isso. Então, relembrando, deixa aquele seu like maneiro aí pra gente poder dar seguimento. Compartilha essa ideia. No próximo vídeo a gente volta falando já sobre todo o processo de filetagem e o que nós vamos precisar. Eu vou dar o passo a passo e dar mais detalhes do aparelho filetador. Valeu!